Epa, epa, epa. Só um minutinho. Você tá armado? Vem aqui, encosta aqui, por gentileza. Só um minuto, viu? Você não tem nenhuma arma com você, né? Certeza? Ô, sargento, pode deixar que eu... Pode deixar que eu revisto, sargento. Deixa eu pegar... Pega a mochila dele, o celular, o óculos. Por gentileza. Os braços, por favor. Estica os braços. Sargento, segura aqui. Peraí, só um minutinho, sargento. Uhum. Sargento, só um minuto, segura aqui. Tom. Deixa que eu revisto. Desse jeito, não é assim que faz. Aqui não tem nada, aqui não tem nada, aqui não tem nada. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, eu achei alguma coisa aí. Só um minutinho. Ah, sai pra lá. Peraí, deixa eu fazer meu trabalho, peraí. Estica os braços. Aí. Só isso, moço? Não, peraí, eu comecei. Peraí que eu não comecei ainda, peraí. Simples, moço. Vem cá, deixa eu fazer a revista. Não. Vem cá, deixa eu revistar você. Não, que... ela me revista. Não, deixa que eu revisto, eu não sei o que tá acontecendo. É. Eu não sei o que ele tá fazendo. Vem cá. Vem cá aqui. Estica os braços, por favor. Estica os braços, isso. Estica. Nossa, faz musculação. Faz. Forte. Estica os braços. Estica. Vem cá, deixa eu fazer a revista. Só de braço, que isso? Deixa eu fazer a revista. O que está acontecendo? Opa! O senhor tá armado? Não. Só um minuto então, por favor, tá? O senhor anda armado sempre? Não. Ô, sargento, pode deixar aqui o revista, pode deixar. Ah, pois não. Vou deixar. Ok. Pode abrir os braços, por favor, senhor. Peraí. Você está me estranhando, né? Peraí. Cheiroso. Nossa, é forte, vocês têm esculô. Você tá revistando ele? Você tá revistando ele direito? Eu tô revistando. Massagem, pra você relaxar. Pra você relaxar. Mais tarde eu vejo o resto. Vai, então tá bom. Peraí. Segura aqui, sargento. Abre os braços. Abre os braços. Peraí que eu vou olhar no bolso. Hã? Que braço. Ei, que tá acontecendo aí, sargento? Tô fazendo a revista. Deixa que eu revisto ele, deixa. Tô fazendo a revista. Não. Deixa eu ver aqui. Estica os braços. Isso. Ele tem aliança. Casar. Você vai me revistar ou vai ficar me olhando?
Olhos lentes? Não, você vai me revistar ou não? Palhaçada isso aí, né? Pera. Posso ir embora, né? Não, não pode não. Pera aí. Não acabei o trabalho ainda. Então faz favor. Pera aí. Peraí. Peraí, deixa eu terminar a revista. Peraí. Tudo bem, para, Sérgio, para. Deixa eu revistar então. Para. Então tem visão. Para. É. É assim que faz, Sérgio. Como é que faz? Presta atenção. Aí, ó. Quando você pega. Entendi. Tem que achar. Sai, sai fora. Peraí. Deixa eu. Agora sou eu.